Deus abençoe vocês. Eu tenho certeza que hoje Deus ele vai abençoar muitíssimo as nossas vidas. Amém? Você que está em casa agora, nos assistindo ou já acompanhando essa transmissão, eu quero convidá-los a participar junto conosco agora desse culto, desta reunião das primícias, do Domingo dos Filhos de Deus. Então, quando você assiste a um culto, você não está assistindo um programa de televisão, da TV, um filme, um seriado, não. Você vai participar agora de um culto. Por isso, aonde você estiver, fique sob seus pés, tome a postura de uma cadeira para se sentar, porque você não está assistindo qualquer programa de televisão, seriado, filme, seja lá o que for. Você está assistindo um culto, e um culto aonde o Deus de Abraão, de Isaac e Jacó, ele é adorado, ele é exaltado. E eu tenho certeza que através deste culto ao Senhor, ele falará contigo, renovará tuas forças. Por isso, participe junto conosco. Separe um copo com água, uma garrafinha com água, que a gente vai estar orando. Deixe caladinho aí, quietinho, que daqui a pouquinho a gente vai consagrar, tá bom? Feche seus olhos, querido. Coloque a mão no seu coração, aí na sua casa. Fique sob seus pés. Coloque a mão no seu coração, feche seus olhos, eleve os seus pensamentos ao Senhor e vamos buscar a sua presença nesta manhã, em nome do Senhor Jesus. Vamos buscar a sua face nesta manhã. Se esqueça de tudo que é terreno, de tudo que é natural e entre na presença dele, o Deus Todo-Poderoso. Abra seu coração. Oh, aleluia. Espírito Santo, ore por mim. Cante com alegria, com prazer da sua alma. Espírito Santo, ore por mim. Ore por mim. Leve para Deus tudo aquilo que eu preciso. Leve para Deus tudo aquilo que eu preciso. Espírito Santo, Espírito Santo, use as palavras, use as palavras que eu necessito usar, mas não consigo. Que eu necessito usar, mas não consigo. Me ajude nas minhas fraquezas, declare. Me ajude nas minhas fraquezas. Não sei como devo pedir. Não sei como devo pedir. Espírito Santo, vem interceder por mim. Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a ti, Espírito Santo. Vem orar por mim. Vem orar por mim. Diga, estou clamando. Estou clamando. Estou pedindo. Só Deus sabe a dor que estou sentindo. Meu coração está ferido, mas o meu clamor está subindo. Estou clamando, estou pedindo. Só Deus sabe a dor que estou sentindo. Meu coração está ferido, mas o meu clamor está subindo. Oh, aleluia. Oh, aleluia. Me ajude nas minhas fraquezas. Faça dessa canção a sua oração. Eu não sei. Oh, aleluia. Devo pedir. Esta canção é a oração, Espírito da alma. Santo, é quando a alma não consegue mais orar, quando o corpo não consegue mais orar. Aleluia. Por mim. Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a ti,
Espírito Santo. Aleluia. Vem orar por mim. Diga, estou clamando. Estou clamando. Estou pedindo. Só Deus sabe a dor que estou sentindo. Meu coração está ferido, mas o meu clamor está subindo. Estou clamando, estou pedindo. Só Deus sabe a dor que estou sentindo. A falar com Deus, não importa se você está fraco, se você está forte, fale com Deus agora. Não importa de qual igreja que você me assiste e faz parte, ou de qual religião você é, não interessa, fale com Deus agora. Jesus, ele não tem religião, não, porque a palavra diz que a nossa religião é o próximo. Está escrito na palavra. A religião é o nosso próximo, é ajudar o próximo. É isso que eu estou fazendo agora, através deste culto, através desta oração. É ajudar os teus filhos, ó Pai, que estão necessitados de forças. Pai, necessitados de uma ajuda espiritual. Meu Deus, nós entramos na tua presença agora e eu te peço, ouve a oração, meu Pai, que é feita nesta manhã, Senhor. Pai amado, Espírito Santo, que o Senhor venha, meu Pai, ajudar o teu povo nesta manhã. Que o Senhor venha fortalecer o teu povo nesta manhã. Meu Deus, que o Senhor venha despertar, Senhor, o teu povo, meu Pai. Porque, Senhor Jesus, infelizmente, muitos dos cristãos ainda, eles não tomaram ciência da gravidade espiritual que está, meu Deus, assolando o mundo inteiro. Meu Deus, desperta o teu povo para que eles acordem para o reino, para que eles acordem, meu Pai, para a tua vontade. Meu Deus, em um nome do Senhor Jesus, que nesta manhã, Senhor, os teus filhos, eles sejam renovados. Que nesta manhã, meu Pai, os teus filhos, eles sejam visitados, meu Pai, pelo teu poder. Meu Deus, que nesta manhã, Senhor Jesus, o teu Espírito possa se apossar de cada um deles. Meu Deus, que todo mal venha a ser retirado na nossa vida, todo mal venha a ser quebrado, todo pensamento negativo, toda negatividade, meu Pai, toda frieza, meu Deus, toda fadiga, ela venha a ser eliminada das nossas vidas. Meu Pai, que nós possamos sair nesta manhã, Senhor, com o nosso espírito fortalecido, com a nossa vida fortalecida, com a nossa vida espiritual, meu Pai, avivada, com a nossa vida espiritual viva, meu Pai, porque as guerras têm sido grandes, as batalhas têm sido grandes, são muitas coisas que vêm, meu Pai, para nos tirar da tua presença. Pai, em nome do Senhor Jesus, que nesta manhã o Senhor visite os enfermos, que o Senhor venha curar aqueles que estão acamados, aqueles que estão internados nos hospitais, meu Pai, que dariam qualquer coisa para estar aqui nesta manhã. Visita os presídios, visita, meu Pai, as ruas, aonde a estas horas estão, meu Pai, pessoas sem teto, sem ter para onde ir. Meu Deus, visita aqueles que estão desempregados, meu Pai, meu Deus, pai de família, mãe de família desempregada, à mercê de um auxílio emergencial que logo vai se acabar, Senhor. Eu te peço, em nome do Senhor Jesus, a porta que está
fechada se abra em o nome do Senhor Jesus. Que o milagre aconteça, meu Pai. Que o Senhor venha honrar o teu povo, que o Senhor venha honrar os teus filhos, meu Pai. Que o Senhor venha abençoar a tua igreja nesta manhã. E que possamos sair daqui, eu tenho certeza que nós vamos sair, meu Pai, abençoados, renovados. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aqueles que têm nos ofendido, e não nos deixe cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois o teu reino é o poder, a honra e a glória para todos sempre. A igreja diz amém, amém e graças a Deus. Dê uma salva de palmas bem forte para o Senhor Jesus nesta manhã e tome seu assento, por favor, em nome do Senhor Jesus. Que Deus ele possa abençoar as nossas vidas, amém? Que Deus nesta manhã ele renova nossas vidas. Nós temos que, recentemente, alguns dias atrás, eu falei aqui na igreja, gente, de que nós precisamos ser como essa lâmpada. A gente precisa estar aceso, a nossa fé ela precisa estar acesa, é ou não é verdade? Principalmente em meio a essa situação que acontece no mundo inteiro, segundo os demais, segundo a ciência, ou segundo o sistema, as coisas estão tendenciosas a piorar, e daqui a pouco, Deus alivie, mas que eu tenho acompanhado os repórteres, estão para fechar tudo novamente, comércio, igreja também. Então, é nesse exato momento, pessoal, que a gente tem que entrar com uma fé acesa, um pouco mais acesa, reacender a fé, porque a gente que ora, a gente que está aqui na igreja sempre orando, vocês não têm noção de como está o mundo espiritual. Você que está em casa agora me assistindo, vocês não têm noção de como está o mundo espiritual nesses últimos dias dessa pandemia. Isso tudo é espiritual, que está acontecendo no mundo inteiro. Eu queria que Deus ele abrisse pelo menos por 10 minutos não, que é muita coisa. Eu passo 5 minutos no campo espiritual, já fico atormentado. Mas eu queria que Deus abrisse a mente dos cristãos por 1 minuto, Iera. Mas Cláudia, por 1 minuto, para contemplar a situação no mundo espiritual, como é que está. É uma agitação muito grande. Está havendo batalhas constante, e infelizmente alguns crentes cristãos ainda estão desapercebidos, perdendo tempo com coisas efêmeras, com coisas sem sentido nenhum. Estou preocupado agora com a marca de perfumes que lançou uma pessoa para representar o Dia dos Pais. Estão perdendo tempo, estão dando ibope, colocando o personagem lá em cima, dando mais fama e aumentando. Era tudo isso que essa marca queria, era só, né? Mas as pessoas não entendem isso. Eu vejo lá no Facebook cristão, pastores, meu Deus do céu, todo mundo se perdendo nisso, em vez de se preocupar de a gente orar, de buscar a face do Senhor Jesus, deixar essas coisas do mundo, que o diabo cria tudo isso para tirar nosso foco, tirar nossa visão. Vamos orar. Você que está aí, para de comentar besteira no Facebook, vai falar de Jesus, vai falar de Deus, vai falar coisas importantes, que é melhor para a sua vida espiritual. A gente precisa, pessoal, acender isso dentro da gente, amém? Então, que esta palavra, essa reflexão, ela fique bastante no coração de vocês, tá bom? Hoje, é o terceiro dia do propósito que nós estamos buscando o Espírito Santo. Não se esqueça de você destacar, eu acho que hoje é o terceiro papelzinho, você destacar o seu primeiro e segundo nome no final do culto e você colocar na cúpula de azeite, tá bom? Porque eu vou me trancar aqui na igreja e vou passar mais 24 horas de jejum orando pelas nossas vidas, pelo livro e pela cúpula de azeite, tá bom? Queridos, vamos para o estudo de hoje sobre o Espírito Santo. Vamos para o estudo de hoje sobre o Espírito Santo. Eu queria que você deixasse sua Bíblia aberta, porque a gente vai ler alguns versículos.
Por favor. Lá na entrada, eu acho que vocês já receberam o estudo de hoje. Diz assim o tema, né? O Espírito Santo é uma pessoa? Essa é uma pergunta. Tem gente que pensa que o Espírito Santo, ele é só uma força ativa, como algumas religiões pensam. Mas a Bíblia Sagrada, ela nos mostra que o Espírito Santo, Ira, ele é uma pessoa. A gente vai ver isso dentro da palavra, dentro do estudo que nós vamos apresentar agora, que o Espírito Santo, ele se comporta como uma pessoa. O Espírito Santo, ele é algo que é mais real do que a nossa vida, do que o ar que nós respiramos. O Espírito Santo, ele tem sentimentos, e é isso que eu quero mostrar para vocês. Porque não basta você somente buscar o Espírito Santo na quarta-feira, no domingo, quando a gente busca o Espírito Santo. Mas eu quero que vocês conheçam o Espírito Santo, o que faz o Espírito Santo em nossas vidas. E até lá, a gente tem que falar dele, quem ele é, para você se familiarizar com ele. É impossível um casal, eles chegarem a um noivado, eles chegarem a tantos anos de namoro, ou até mesmo um casamento, sem o quê? Sem se conhecer. Eu nunca vi isso, a não ser no tempos atrás, né, que a noiva, coitada, era um machismo terrível, né, que a noiva era já comprometida com um rapaz que nunca viu, nunca conheceu. Eu tento imaginar como era a vida desse pessoal. Meu Deus do céu, sem amor. O amor teria que ser desenvolvido ao longo dos anos. E quando era desenvolvido? Porque existia a questão da empatia, se ia haver ou não. Então, eu não sei como é que aquele pessoal vivia. Graças a Deus que as coisas evoluíram bastante. Cada um hoje tem o poder, principalmente as mulheres, têm o poder de escolha. E parabéns para as mulheres que estão tomando conta mesmo de aonde tem área, a mulher está dominando. E é o tempo de vocês, é o tempo das mulheres. Tá bom? Então, o Espírito Santo, ele é uma pessoa. Então, se eu preciso conhecer uma esposa, se eu preciso conhecer um namorado, um noivo, uma noiva, se eu preciso conhecer uma pessoa, então eu preciso saber o que é e quem é essa pessoa. Então, é a mesma coisa com o Espírito Santo. Você tem que saber com quem você está falando. Tem gente que fala com o Espírito Santo, mas nem sabe quem é o Espírito Santo. Você tem que saber para quem você está orando. Porque assim, talvez você nunca ouviu isso, vai ouvir agora. Você pode orar, olha só, você pode orar diretamente para Deus. Você pode orar, obviamente, eles são uma trindade. Eles são três pessoas em uma só, a Trindade Santa. Mas existe o tipo de oração, irmã Cláudia, que é direto para Deus. Existe a oração que é direto para Jesus. E existe a oração que é direta para o Espírito Santo. Que obviamente você vai estar orando para os três ao mesmo tempo, ao único Deus. Mas existe, eu pelo menos no meu longo da minha jornada com Deus espiritual, eu entendi isso, que se eu quero um detalhe específico, eu vou para Deus. Se eu quero um outro detalhe que seja específico, eu vou para o Jesus Cristo. E outro detalhe, eu vou para o Espírito Santo. E ao mesmo tempo que eu estiver procurando um, eu estou procurando as outras partes da Trindade. Quem entendeu, pessoal? Então, é muito importante você memorizar isso. Você saber desses detalhes dentro da Bíblia, do poder da oração direcionada para a Trindade. Então, quando a gente direciona a nossa oração para o Espírito Santo, a gente está direcionando, olha só, a nossa oração para a parte mais sensível de Deus. Se você quer tocar o coração de Deus, então o teu caminho é o Espírito Santo. É buscar o Espírito Santo, porque ele é o nosso único. A Bíblia diz, com todo respeito aos demais, mas Jesus disse que o Espírito Santo, ele é o nosso único intercessor. O único intercessor por nós. Jesus diz também que ele é o único caminho até Deus. O único caminho até Deus. Aleluia. Isso é importante você entender isso. O próprio Jesus disse: ninguém vai ao Pai a não ser por quem? Por mim. Então, só vai a Deus
por mim. E para você ter acesso ao coração de Deus, só pelo Espírito Santo, aleluia. Por isso que lá na festa de casamento, lá na boda de Caná, quando faltou o vinho, foram até Maria. Ó, avisa Jesus que faltou, acabou o vinho. Foi o que ela fez, mandou eles ir para onde? Vai falar com ele, porque ela sabia que o detentor da bênção era quem? Era Jesus. Então vai falar com ele. Então a Bíblia ela é clara, ela não tem bicho de sete cabeças para a gente entender. Então vamos lá. O Espírito Santo é uma pessoa? Sim, o Espírito Santo é uma pessoa. Ele não é apenas uma força ou um poder. Jesus disse que ele é uma pessoa quando o chamou de nosso conselheiro, algo que só uma pessoa pode ser. Vamos ver o que diz aí essa referência em João capítulo 14, versículo 16. O que eu estou passando para vocês, querido, é um estudo muito importante que vai abençoar muito a sua vida. João, Evangelho de João, capítulo 14, versículos 16 e versículo 17. Eu vou pedir para que as referências, elas vão ser, sejam colocadas aí nos comentários. João, capítulo 14, versículo 16 e 17. Rapidinho, diz assim: um pouco e não me vereis, e outra vez um pouco me vereis, porquanto vou para o Pai. Então alguns dos seus discípulos disseram uns aos outros: que é isto que não diz? Um pouco e não me vereis, e outra vez um pouco ver-me-eis, porquanto vou para o Pai. Isso Jesus está falando quando ele partiu daqui, ele foi embora, e ele disse que enviaria quem? Um consolador. Se você for ler mais avante, ele vai dizer assim: que eu vou enviar um consolador. Isso já começa a ser uma característica de uma pessoa, a pessoa que vai consolar. O Espírito Santo, ele vai consolar. Então, o Espírito Santo é a terceira pessoa da Santíssima Trindade. A Bíblia revela sua personalidade, fala que ele tem todas as características de uma pessoa. Olha só, o Espírito Santo, a Bíblia vai nos mostrar que o Espírito Santo tem todas as características de uma o quê? Pessoa. Então, qual é? Tem várias características, mas eu selecionei as principais para você ter uma noção. Primeira característica, ele o quê? Fala. O Espírito Santo fala. Vamos ver isso lá em Atos dos Apóstolos, capítulo 13 e o versículo 2. Veja que o Espírito Santo não é somente uma força, ele fala. Então, Atos capítulo 13, versículo 2, diz assim: e servindo eles ao Senhor e jejuando, falou o Espírito Santo: apartai de mim a Barnabé e a Saulo para a obra que eu tenho que chamado. Então ele fala, ele, o Espírito Santo fala. Pastor, é possível ouvir a voz do Espírito Santo? É possível. Há religiões que diz que o Espírito Santo, ele não pode falar com o ser humano por ele ser o Espírito Santo, mas não há abismo, não há separação entre nós e o Espírito Santo. O Espírito Santo, escute isso, você está em casa, o Espírito Santo, ele é acessível a todos nós. Então ele fala, o Espírito Santo fala a qualquer hora e qualquer momento que você quiser aceitar isso na sua vida, ele vai falar com você. Você vai ouvir a voz do Espírito Santo falando o quê? Dentro de você. Então, se uma pessoa fala e o Espírito Santo é uma pessoa, logo ele também fala. Segunda característica, ele pensa. Ele pensa. Vamos ver o que diz em 1 Coríntios. A gente vai ler alguns versículos porque é necessário
porque eu quero mostrar dentro da Bíblia. Porque às vezes ficam uns chatolinos na internet me mandando lá no mensagem perguntas. Aí eu prefiro falar e mostrar dentro da Bíblia. Então, 1 Coríntios capítulo 2, o versículo 10 e 11 vai revelar que o Espírito Santo, ele pensa. Então, veja o que diz. 10 e 11. Mas Deus revelou pelo seu Espírito Santo, porque o Espírito Santo penetra todas as coisas, ainda as profundezas de Deus. Porque qual dos homens sabe as coisas do homem, senão o Espírito do homem que nele está? Assim também ninguém sabe as coisas de Deus, senão o Espírito de Deus, irmã Cláudia. Então, ele pensa. Veja que o texto está dizendo que o Espírito Santo sabe até mesmo dos pensamentos de Deus. O Espírito Santo, ele pensa. Ele tem o fator pensar na vida dele. Terceira característica, e essa aqui é, me dá dó no coração, me dá um nó no coração, porque o Espírito Santo, ele sente. Ele sente. Você vai ver lá em Efésios, para a gente ganhar tempo, mas eu vou pedir para em casa, direitinho, vocês levar a palestra de vocês, que é sua, e olhar versículo por versículo. Amém, pessoal? Versículo por versículo. A terceira característica diz que ele sente. E um desses sentimentos que de sentir, o Espírito Santo se entristece. Efésios 4 e 30, você vai ver isso. Efésios 4 e 30, você vai ver que ele se entristece quando o escritor aos Efésios diz assim: não entristeçais o Espírito Santo de Deus. Pastor, o Espírito, o Senhor está me dizendo que o Espírito Santo, ele fica triste. É isso que acontece. O Espírito Santo, ele se entristece quando a gente não cumpre com nossos deveres como cristão. Ele se entristece quando sai uma palavra torpe da minha boca, sai um pensamento que não deveria ser pensado da minha cabeça, uma atitude que não deveria ser uma atitude. O Espírito Santo, ele se entristece. O Espírito Santo, ele sente tristeza. Tudo que a gente sente, o Espírito Santo sente. E teve uma vez, que eu já disse aqui na igreja, que teve uma vez que, nossa, nunca mais eu peço isso na minha vida. Eu era muito rapaz ainda, eu tinha uns 19, 20 anos, e eu disse uma vez à senhora, em oração com ele, eu senti um negócio triste. Aí eu disse: Senhor, o Senhor está triste? Ele: estou. Eu nunca vou ser triste, porque eu queria sentir essa sua tristeza. E ele disse assim: você tem certeza? Você quer sentir essa tristeza? Quero. Feche os olhos, feche os olhos. Quando tu abrir os teus olhos, tu vai sentir o que eu estou sentindo. Isso aqui que eu estou falando não é para qualquer um. Você tem que alcançar esse nível de unção na vida, para você poder sentir o Espírito Santo, o que ele sente. Então, quando eu senti ele, que abriu os olhos, sabe, uma pessoa desconectada do mundo, só envolvida com a tristeza, pega uma depressão e multiplica ela por 1000. Foi o que eu senti durante o dia inteiro. Ele disse: você passará 24 horas sentindo o que eu estou sentindo, a tristeza que eu estou sentindo. E a tristeza dele naquele dia foi ter caminhado pelo mundo e ter visto coisas que não quis ver, mas viu. Ele disse que procurou pessoas na madrugada para falar com elas, para revelar coisas, e não encontrou. Então, eu passei o dia inteiro triste, acabrunhado, como diz o Matuto, meu Deus do céu. E quando acabou, já não aguentava mais, a alma estava perdida. Para você ter ideia, que depois que passou as 24 horas, o meu corpo físico, ele adoeceu de tanta tristeza que eu recebi. Então, muito cuidado.
Eu peço sempre muito cuidado. O Espírito Santo, ele sente, ele se entristece. O Espírito Santo, você vai ver na outra característica embaixo, que ele tem o quê? Ciúmes. Você vai ver isso. Coloca, por favor, também essa referência. Tiago, capítulo 5, capítulo 4 e o verso 5. A gente não vai ler para ganhar tempo, mas você lê em casa. Você vai ver também que se ele sente tristeza, ele sente o quê? Ciúmes. Você já parou para raciocinar isto? Que o Espírito Santo se entristece com a gente? Que o Espírito Santo, ele sente ciúmes das nossas vidas? Acontece, ele sente ciúme. Está lá escrito na palavra: não sabeis que o Espírito de Deus tem ciúme de vós? Aleluia. Por isso que eu digo que tem lugares que a gente vai, irmã Cláudia, que o Espírito Santo não entra. E ele fica do lado de fora. Eu já ouvi pregador dizer assim: o Espírito Santo entra com você. Assim, disse, não, o Espírito Santo não entra. E o Espírito Santo nem fica na porta. Eu já ouvi pregador dizer assim: era, quando você entra lá naquele lugar inapropriado, quando você entra naquele lugar que não agrada a Deus, o Espírito Santo fica na porta esperando a pessoa sair. Não! Entenda uma coisa, você que está em casa: o Espírito Santo não depende de mim para nada. Diga amém, aleluias. Aleluias. O Espírito Santo não depende de você para nada, meu irmão, para nada. Você que se acha aí a cocada preta, a última bolacha do pacote, o último biscoito do pacotinho, Deus está dizendo para você nesta manhã: eu não dependo de você para nada. O Espírito Santo não depende de mim para nada. Aleluias. Oh, glória a Deus. É o contrário. Eu que dependo dele, eu que preciso dele, eu que necessito dele. Por isso que toda quarta aqui eu mando vocês buscar o Espírito Santo no domingo, mas eu também estou buscando, porque para mim o Espírito Santo é como água, é como alimento, e eu preciso me alimentar e tomar água todos os dias da minha vida. Então não existe isso que o Espírito Santo fica na porta lá. Ele não fica, ele se afasta. Ele se afasta. Eu não sei se vocês estão aqui na igreja ou que estão em casa me assistindo, já sentiram algo que a gente comete, um pecado, porque ninguém é falho. Mas aquele pecado que a gente comete, aquele erro que a gente comete, a gente sente um vazio dentro da gente. É como se, nossa, a gente perdesse alguma coisa. Quando a gente comete alguma falha, que o Espírito Santo se retira por alguns minutos. Aleluia. A gente sente e era aquela dor. Quando você sentir essa dor, é porque você já começou a se conectar com o Espírito. Pastor, é possível, olha só, isso aqui é uma chave que eu estou te dando. É possível eu conectar o meu Espírito com o Espírito de Deus? É possível. E quando você conecta seu Espírito com o Espírito de Deus, com o Espírito da verdade, aleluia, então, quando ele se retirar, você vai sentir uma tristeza em ele. Quer saber como? Passa um dia sem usar os teus dois braços. Amarra teus braços para você ver. E vai lá para a cozinha fazer almoço. Vai varrer a casa. Você vai perceber que você não vai conseguir. A mesma coisa é o Espírito Santo, aleluia. E quando eu falo dele, ele já chega, ele está aqui perto de mim, está aqui nos envolvendo. Eu já sinto a presença dele, porque esse tipo de pregação, ele ama essa pregação dentro das igrejas, porque essa pregação leva as pessoas a conhecer ele. Ele está aqui do meu lado dizendo assim: obrigado, filho, por falar de mim. Aleluia. Oh, glória a Deus. Aleluia. Experimente amarrar os seus braços e tentar fazer alguma coisa dentro de casa, você não consegue. A mesma coisa é o Espírito Santo. Quando ele se retira, então a gente sente essa tristeza dentro de nós. Ele sente ciúmes. Por isso que o Espírito Santo não se agrada com que muitas pessoas, sabia disso? Fique perto da gente. Sabe aquele marido que fica logo de butuca quando o outro homem se aproxima e pergunta: ele está falando o que contigo? Ou a mulher, claro que sem exagero, né? Olha, quem é aquela menina lá que está falando contigo? Não é? Porque você sentiu um ciúme. Automaticamente você não sabe. O ciúme é uma ativação dentro do teu corpo que vai te alertar: olha, sinal de alerta, tu pode perder. Isto é ciúme. É um sinal de alerta. É comprovado pela ciência que o ciúme, ele é um sinal de alerta que avisa a nós de uma possível perca.
Então quando você está muito envolvido com a pessoa, então você começa a ter aquele alerta. O sinal aqui é assim, é o Espírito Santo. Quando ele, você está do lado de pessoas que ele não se agrada, ele se entristece, ele fica com ciúme. Ele começa a dizer a você: não, essa pessoa não. Sabe aquela pessoa que você não sente prazer de estar perto? É ele dizendo assim: não quero que você esteja perto dela. Não é porque você é melhor do que ninguém. Eu quero deixar isso bem claro. Não é que você seja melhor do que ninguém. Não é que eu seja melhor do que ninguém. Não. E ninguém é melhor do que eu e você. O problema é que tem pessoas que, quando a gente entrega a nossa vida para Deus, nem todo mundo poderá estar perto. A unção, ela tem essa capacidade de afastar as pessoas e de aproximar as pessoas. Então, vai ter pessoas que você vai sentir que não é para estar perto, que você não vai suportar a presença da pessoa. É capaz até de você nem suportar a voz da pessoa. Por quê? O teu espírito está mais elevado do que o dela. Tu está mais evoluído ou evoluída do que ele. Por isso que os espíritos não vão se conectar. A unção, ela não vai se conectar. Quem está entendendo, pessoal? Então é muito importante esse detalhe. O Espírito Santo sente. E muito cuidado com aquilo que você faz o Espírito Santo sentir. Porque tudo tem o seu preço na vida. Amém, pessoal? Outra característica. O Espírito Santo, ele tem vontade. Você vai ver em Atos dos Apóstolos, capítulo 16 e o 7, que o Espírito Santo vai dizer assim, vai dizer para um rapaz: eu não quero que você vá para Mísia, eu não quero que você vá. Então, o Espírito Santo, ele tem vontade, ele tem a auto-vontade dele, ele escolhe. Tem muitas coisas em nossas vidas que a gente quer do nosso jeito, mas não é do nosso jeito, é da vontade de quem? Do Espírito Santo. Então, a gente tem que entender a vontade do Espírito Santo em nossas vida. Outra característica dele, que está em Romanos capítulo 15 e o versículo 30, é que ele ama. Você vai ver dentro desse versículo que o Espírito Santo, ele ama. Então veja que ele sente ciúme, ele se entristece, e agora sente o quê? Amor. Olha, igreja viva, deixa eu dizer algo para você, Ieira. Irmã Cláudia, você está em casa nessa. O Espírito Santo, ele é tão sensível, mas tão sensível, é como se o Espírito Santo fosse uma bexiga muito cheia. Me perdoe dizer, usar esse exemplo, mas é como se fosse uma bexiga muito cheia, extremamente cheia, e aproximar essa bexiga, irmã Cláudia, de um alfinetezinho, ela vai fazer o quê? Vai estourar, por causa da sensibilidade que a bexiga. Aleluia. Assim é o Espírito Santo. O Espírito Santo, ele é sensível demais. Você não tem ideia. Olha, um milímetro de qualquer coisa que ele venha fazer, que venha desagradá-lo, vai entristecê-lo. De tão sensível, aleluia, que ele é. Ele é sensível. Ele sabe quando alguém o deseja. Ele sabe quando ninguém o deseja. Ele sabe quando alguém o quer e quando não quer. Oh, glória a Deus. Ele sabe quando ele é importante para alguém, irmã Cláudia, e quando ele não é importante para alguém. Ele sabe. Ele está olhando hoje aqui para essa igreja, e para muitas pessoas que estão em casa, salvo aqueles que realmente com muita não podem vir, porque existe um imprevisto, mas salvo aqueles que não têm coragem de despertar para acordar e vir à casa de Deus. Ele sabe, irmã Cláudia. Ian, ele sabe, o Espírito Santo sabe se ele está sendo importante para a pessoa ou não. É ou não é verdade? Quem está dando para entender? Ele sabe. Ele é muito sensível, Ira. Ele é muito sensível. Quando vocês começarem a ter um relacionamento com o Espírito Santo, você vai ver que ele é sensível. Que ele sente. Sabe aquele negocinho bem lá, mas muito forte, muito poderoso, que se chegar um limite da paciência dele, acabou para você. Ele é passivo de perdoar todo o pecado, ele só não aceita a blasfêmia contra ele. Isso aí ele não vai aceitar. Ele é bonzinho, ele aparentemente, que eu estou falando, mas é tão assim, ele aparentemente pode ser tão assim, mas também quando ele chega no limite dele,
Quando ele chega, que ele percebe que a pessoa realmente não quer nada com ele, não quer compromisso com ele, então, rapaz, a coisa, o céu vai ficar preto. Amém, pessoal? Quem está entendendo, gente? Está dando para entender? Então, outra característica do Espírito Santo, que é uma pessoa, ele ensina. O Espírito Santo ensina, e isso está lá em 1 Coríntios, capítulo 2 e o versículo 13. O Espírito Santo, ele ensina, ele orienta. O Espírito Santo, ele comanda em nossas vidas. Como é que o Espírito Santo me ensina coisas, às vezes, do teu trabalho? Pastor, até isso, até isso ele ensina. Tinha vezes que eu não conseguia mexer nem no sistema, às vezes. Eu disse, meu Deus, que sistema perturbado, cheio de cão. Aí eu fazia uma oração. Cláudio sabe disso? Quem te viveu isso na pele? Espírito Santo, me ajuda, Pai. E de repente, era sua mente abrir e você perceber que não é você, não é a sua inteligência. É a inteligência dele. Ele ajuda, ele ensina. Qualquer coisa da sua vida. Ele ensina você a ser uma boa mãe. Ele, se você permitir, é lógico, ser uma boa esposa, ser uma boa dona de casa. Ele ensina você a usar a sua fé. Ele ensina você a se comportar como cristão. O Espírito Santo, ele orienta você. Olha, sai daqui, não fica aqui. Ele vai orientar você. Eu já fui livre, já tive livramentos só pelo fato, Jéssica, de obedecer a Deus. Eu estava uma certa vez numa loja lá em Abreu Lima e eu ouvi aquela voz que estrondou dentro de mim, assim, era: sai daqui agora. Calma, mas eu estou resolvendo. Ele: deixe tudo aí, saia, eu estou mandando. Na mesma hora eu saí. A mulher ficou lá sem entender. Não quero, vou sair agoniado. Olhe, a demora, irmã Cláudia, foi só sair. Quando eu saí, o rapaz entrou para assaltar. E eu não sei o que ia acontecer naquele dia, mas eu sei que ele me orientou, ele me ensinou: sai daqui agora. Por duas vezes, eu queria relutar ainda. Ele: saia daqui agora, eu estou mandando. Quando eu saí, o rapaz entrava, já anunciando um assalto. Eu já estava do lado de fora, graças a Deus. Então ele orienta você. Se você se deixar ser guiado por ele, ele orienta você ao certo, ao caminho que você deve ir, que você deve partir. Então deixe ele te ensinar, deixe ele orientar a sua vida. A penúltima característica do Espírito Santo como uma pessoa, paz-nos os senhores, Atos 7 e 51. Olha o que diz: o Espírito Santo pode ser resistido. E última característica dele é: é impossível mentir para o Espírito Santo. Atos 5, do 1 ao 5, que é o caso de Ananias e Safira. Olha só essas duas características agora, pessoal. O Espírito Santo pode ser resistido. Quem sabia disso aqui? Você em casa, será que você já imaginou isso? Que o Espírito Santo pode ser resistido? Está lá na Bíblia, quando você lê em casa, você vai ver. Ele pode ser resistido. Como assim, pastor? Eu posso não aceitá-lo, não querer. Sabia disso? Eu posso aceitar não ser ensinado por ele. Eu posso resistir a ele e dizer assim: eu não quero que o Senhor venha na minha vida. Parece uma coisa irracional, mas está na Bíblia. O Espírito Santo pode ser resistido por ele, pelas pessoas. E é o que tem acontecido nesses últimos dias. O Espírito Santo está sendo resistido por muitas pessoas. Tem pessoas que estão acomodadas numa zona de conforto, estão resistindo ao Espírito Santo, e o Espírito Santo querendo fazer coisas extraordinárias, coisas grandes, mas ele está sendo resistido, ele não está sendo aceito. Pastor, é possível não aceitar o Espírito Santo? É o que está acontecendo. Tem muita gente que não está aceitando o Espírito Santo, está resistindo ao Espírito Santo. Tem gente que está parado num canto, resistindo a ele. Não resista ao Espírito Santo. O Espírito Santo, ele é o maior tesouro das nossas vidas. Eu canto de dizer isso aqui. É o bem maior, o maior tesouro da nossa vida. O que nós precisamos é do Espírito Santo. Infelizmente, alguém ainda resiste. E ele é uma pessoa. E quem já entendeu que ele é uma pessoa? Então, se ele é uma pessoa, ele é educado. Gente, vocês não têm noção do quanto o Espírito Santo, ele é educado. Você não tem noção do quanto o Espírito Santo, ele é educado, ele é educadíssimo. Ele não
que vai entrar na vida de Eira, na vida de Jéssica, na vida do Cláudio? Sem Eira, o Cláudio e o Jéssica permitiram, ele não entra, ele é educadíssimo. A última característica diz que é impossível mentir para o Espírito Santo. Querido, você pode se esconder, mentir para qualquer um, menos para Deus. E oito agora, quer saber de uma coisa? E quando você tem o Espírito Santo, é impossível mentir para você. Aleluia, diga amém. Você está em casa, diga amém. Aí na sua casa, diga amém. Quando um ser humano ele tem o Espírito Santo, é impossível mentir para ele. Eu vivo isso na pele. Tem gente aqui que chega aqui na igreja contando história fantasiosa. Um dia de sábado aqui vem falar comigo. Aí o Espírito Santo diz assim: ele está mentindo, ela está mentindo, é mentira dela. Aleluia. Aí junto o Espírito Santo, era com os estudos que a gente faz, né, de linguagem corporal, de linguagem de fisionomia, tal, essas coisas que a gente vai estudando, vai aprendendo um pouco, e o Espírito Santo revela. Teve uma pessoa que certa vez ligou para mim contando uma história que estava necessitada, que foi um rapaz, estava necessitado e passando por dificuldades. Na mesma hora, Jéssica, o Espírito Santo dizia assim: ele está testando você, ele está querendo ver se tu és profeta e se eu sou na sua vida. Essa história não existe, ele está muito bem. Aí eu: é sério, Espírito Santo? Ele é. Aí eu disse: filho, tu estás querendo me enganar. Ele: não, pastor, que é isso? Está querendo me enganar, filho. Essa tua história é falsa. Tu acordou, o diabo te acordou para tu ligar para mim e dizer assim: eu vou ver se ele é homem de Deus mesmo, se ele tem um Espírito Santo de Deus mesmo. Ele foi só um teste, pastor, não leve a mal, não. Só era para saber mesmo. Por causa disso, o Espírito Santo falou: agora diga para ele que agora tudo que ele falou vai acontecer na vida dele. Isso que é Espírito Santo, porque o Espírito Santo também, lembra que eu disse que ele é sensível, mas quando chega uma hora, ele não aceita que me afronte, ele não aceita que te afronta. Querido, se você pegar amizade com o Espírito Santo, coitado de quem se levantar contra você, coitado de quem falar mal, coitado de quem te criticar você, é comprar briga com a casa de abelha, de maribondo. Nem de abelha é de maribondo. Sabe aquelas abelhas dos Estados Unidos, chinesa? É aquela praga que está vindo, nem sei de onde. Pronto, imagine uma colmeia cheia daquelas abelhas. É o mesmo que mexer com você quando você é assim com o Espírito Santo. E o Espírito Santo disse: diga para ele que tudo que ele falou, ele será cometido. Esse rapaz, a casa caiu para tu. Ele: o que foi? Tudo que tu me falasses esses dias vai começar a acontecer na sua vida. Foi de tiro e queda, Ira. Tiro e queda. Com uma semana ele ligou novamente pedindo oração para que o Senhor revogasse a causa. Então é impossível mentir para o Espírito Santo e até mesmo mentir para uma pessoa que tem o Espírito Santo de Deus na vida. O Espírito Santo vai te orientar. Ele vai alertar para você. Ele está mentindo. Como é que você percebe isso? Eu nem consigo explicar, mas você tem aquela certeza que a pessoa não está falando a verdade. Você olha para a pessoa e não está vendo a verdade. Você sabe quem está mentindo, você sabe quem está mentindo. Então, é aquela coisa que eu já disse aqui, já coloquei até nos meus status: é impossível enganar a unção. A unção não permite você ser enganado. Amém, pessoal? Quem entendeu aqui? Então, o Espírito Santo é uma pessoa, então muito cuidado com ele. Fale com ele, igreja. Fale com ele no seu dia a dia. Bom dia, Espírito Santo. Boa tarde, Espírito Santo. Eu até convido o Espírito Santo para comer. Eu sei que o Senhor não come, mas se o Senhor quiser, pode sentar para a gente comer. Porque para mim, o Espírito Santo é uma realidade. Para mim, o Espírito Santo é algo tocável, algo que eu posso senti-lo. Eu sei que ele está do meu lado. Só de falar nele, ele se aproximou, ficou perto de mim aqui quase o tempo todo. Aleluia. Então, fale com o Espírito Santo e ele, irmã Cláudia, Jéssica, gente, você que está em casa, fale com ele. Não deixe para que o Espírito Santo passe desapercebido, não. É como se você acordasse na sua casa e não falasse com seu filho, com a sua filha, não falasse com seu esposo. Está tudo ali, mas você não está falando com eles. Já imaginou assim: mamãe está com problema, não está vendo a gente aqui? A mesma coisa é o Espírito Santo, ele está do seu lado. Dê bom dia a ele, pergunta como é que ele está. Se você desenvolver um relacionamento com ele, assim como você desenvolve um relacionamento com um outro ser humano, você vai descobrir muito mais do Espírito Santo. Você vai conhecer bem mais daquilo que eu estou falando para você. Tudo,
uma boa parte que eu sei hoje sobre ele foi, veio dele, não veio dos livros, não veio de ensinamento de outros pastores, veio do próprio Espírito Santo, porque houve um relacionamento. Então desenvolva, querido, desenvolve o teu relacionamento com ele, tá bom, pessoal? Quem entendeu essa palavra aqui, aceita. É bom dia, Espírito Santo. Olha, Espírito Santo, tá tão bonito essa roupa. Essa roupa hoje caiu bem no Senhor. É desenvolver um relacionamento com o Espírito Santo. E se ele vê sinceridade em você, acabou. Se ele vai dominar a sua vida, ele vai se apaixonar por você. Você vai se apaixonar por ele. E é capaz até você pedir o Espírito Santo em casamento. Espírito Santo, o senhor quer se casar comigo? Pastor, é possível me casar com o Espírito Santo? É possível você casar com o Espírito Santo. Mas aí é um nível de unção muito grande, que está acessível para qualquer um de vocês aqui, casar com o Espírito Santo, casar-se com ele. Aleluia. Mas a gente vai mais na frente, vai aprendendo mais sobre o Espírito Santo, tá bom? Fique sobre os seus pés, em nome do Senhor Jesus. Quem entendeu a pregação, quem gostou de ouvir falar sobre ele, eu me sinto tão bem ele, quando eu falo dele, eu me sinto uma paz quando eu falo do Espírito Santo. Leve seu estudo para casa e com um pouco de tempo, né? Eu sei que é difícil para a dona de casa, mas pegue sua Bíblia e vá acompanhando, você vai ver mais coisas de Deus. Feche seus olhos, queridos, por favor. Você que está em casa, por favor, você está no culto, se levanta da cama, se levanta do sofá e fique de pé, em nome do Senhor Jesus. Feche seus olhos e vamos buscar o Espírito Santo, buscar a força do Espírito Santo. Aleluia. Feche seus olhos, queridos. Eleve seus pensamentos a Deus. Espírito Santo, meu Senhor, Espírito amado Consolador, Espírito amado Consolador, feche seus olhos e visualize o Espírito Santo agora. Santo, o que seria eu? O que seria eu? Sem tua presença em mim, meu Deus. Tua presença em mim, meu Deus. Vem com tuas águas me envolver. Aleluia. Aleluia. Vem com teu fogo problemas. Só tu tens a solução. Só tu tens a solução. Espírito de vida, Espírito minha respiração. Vida, minha respiração. Nem posso imaginar como é viver sem te sentir. Sem a tua proteção, não saberia onde ir. Para todos os problemas, só tu tens a solução. És o motivo da minha canção. Vem com tuas asas, sinta a presença do Espírito Santo. Fale com ele. Vem com teu fogo purificar, com o teu vento leva o meu eu. Leva meu eu. Faz tua vontade Faz em mim, meu Deus. Faz tua vontade em mim, meu Deus. Nem posso imaginar. Não saberia onde ir. Para todos os problemas, só tu tens a
solução. Espírito de vida, minha respiração. Nem posso imaginar como é viver sem te sentir, sem a tua proteção. Não saberia onde ir. Para todos os problemas, pra todos os problemas, Só tu tens a solução. És o motivo da minha canção. Comece a falar com Ele, Igreja Viva, você que está em casa neste momento. Pai, Espírito Santo, eu quero falar diretamente contigo agora. Espírito Santo, meu Pai.